Fala galera, muito bem-vindos ao canal da YouPro, pro treino não parar. Quem fala é o Vitor Maranhão, um dos treinadores da Invisto CrossFit aqui em São Paulo. Seguinte, esse treino de hoje vai ser muito abrangente, todo mundo pode fazer, seja você iniciante, intermediário ou avançado. Vai ser um treino que vai englobar algumas modalidades que a gente usa no CrossFit, principalmente movimentos cíclicos e movimentos ginásticos. Por quê? Movimentos ginásticos são com peso corporal e cíclicos são movimentos que são executados de forma repetida e você ganha um condicionamento aeróbico mais elevado com esses treinos. Nós vamos fazer o que a gente chama de WOD, que é o Workout of the Day, é um treino do dia. Você vai fazer uma parte de preparação e aquecimento, uma parte técnica, que é uma prática de algo que hoje vocês vão aprender os movimentos que nós vamos utilizar. E um METCON, que é o Metabolic Conditioning, é a parte de alta intensidade da nossa aula. E vai ser num formato de HIIT, um treinamento intervalado de alta intensidade. Certo? Vamos todos juntos? Vocês não vão precisar de nenhum material. Só do seu corpo, sua disposição e um pedaço de chão que você possa usar. Fechou, galera? Seguinte, vamos começar com nossa parte de mobilidade e preparação e aquecimento. Vai ser uma parte bem abrangente. Seguinte, primeiro nós vamos fazer o que a gente chama de Spider-Man. Você vai usar uma perna, no caso eu vou começar com a direita, avança uma para frente e a outra para trás. As suas duas mãos vão no chão e você vai começar executando o mesmo lado da perna da frente. Duas mãos no chão, o cotovelo do lado direito vai lá no chão e você vai torcer bem, soltando o ar. Isso foi um. Nós vamos fazer cinco para cada lado. Fechou? Vamos fazer todo mundo junto. Então prepara aí. Perninha anteroposterior. E outra coisa, o joelho de trás não toca o chão. Cotovelo no chão. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Só vai voltar de pé. E vamos fazer agora a mesma coisa para o lado inverso. Então você vai colocar sua perna esquerda à frente, perna direita atrás, pernas bem afastadas, mãos para o lado de dentro, cotovelo esquerdo agora. Um, dois, três, quatro, cinco. Muito bom. Você vai começar já a perceber que o seu corpo vai começar a se comportar de uma forma diferente. Você vai começar a se sentir mais acordado e mais ativo. E essa é a ideia dessa parte do treino. Segundo movimento, vamos fazer o que a gente chama de Russian Baby Makers. Vocês vão tentar tocar suas mãos nos seus pés, com as suas pernas afastadas um pouco além do seu quadril. Dito isso, você prepara uma posição que seja confortável para que você agache pés inteiros no chão, sempre olhando para frente na hora do agachamento. Porém, nesse caso, busca lá o pé. Um, dois, busca o dois, segura e agacha. Agachou, olha para cima. Um, dois. Isso foi uma repetição. Nós vamos fazer cinco, então isso embaixo é um. Vamos fazer cinco repetições. Você vai se preparar. Busca lá o pé, um, dois, agachou o máximo que você conseguir, um, dois, boa, um, quatro, um, dois, e um, cinco, fica de pé de novo. Solta um pouco, se movimenta, relaxa. Nosso próximo movimento, nós vamos fazer o que a gente chama de walkout. Você vai usar agora um caminhar com as mãos e uma flexão de braço. Nós temos aí duas formas de fazê-lo. Uma forma mais intensa e uma forma menos intensa. Pernas afastadas, você vai colocar as suas mãos no chão. Caminha até ficar em posição de prancha. Aqui é importante o umbigo lá para dentro o tempo inteiro. Se você consegue, flexão de braço. Caso você não consiga, joelhos no chão e flexão de braço. Nesse momento, seus cotovelos vão em diagonal para trás, não para o lado. Certo? Fez essa flexão de braço, volta de pé. Tranquilo? Vamos fazer aí cinco repetições. Então, mãos no chão, volta de pé, uma repetição. Fechado? Vamos para a segunda agora. Dois, sem pressa,
3. Quatro, último. Cinco repetições. Fechado? Vamos fazer agora o que a gente chama de Samson Stretch. Você vai avançar sua perna aqui no nosso primeiro movimento, Spider-Man. Mas agora, seu joelho de trás toca o chão. Avançou uma perna, joelho toca no chão. Faz um, dois e volta de pé. Nesse momento, é importante que você não junte muito suas pernas e mantenha o seu core ativo, seu equilíbrio vem do centro do seu corpo e não tanto das suas pernas. Fechado? Pro outro lado agora. Avança, toca. Um, dois. Um, três. Um, quatro. Um, cinco. Um, seis. Um, sete. Um, oito. Um, nove. Só mais um. Um, dez. Percebem que o seu corpo já está um pouco diferente, já está mais ofegante, a expressão já acelerou um pouquinho. Isso é muito bom, é exatamente aí que eu quero chegar. Seguinte. Próximo exercício que nós vamos fazer vão ser, aliás, são os próximos dois exercícios e últimos exercícios do nosso aquecimento. Vamos fazer 30 segundos de prancha. Não precisa se preocupar com o relógio, porque eu tenho ali o meu tablet já pronto para esse momento. Seguinte, eu vou soltar aqui, vai ter um countdown de 10 segundos. E no final desses 10 segundos, 30 segundos vão contar. Vocês vão ficar em posição de prancha. Temos aí três formas de fazer prancha. Uma forma bem mais intensa, uma intermediária e uma mais básica, certo? Seguinte, forma mais intensa, posição de flexão de braço, vai deixar suas costas como a de um gato assustado, assim, redondas, umbigo para dentro e bumbum para dentro. 30 segundos aqui, você pode fazer cotovelos no chão, suas costas no mesmo formato, bumbum para dentro e umbigo para dentro, ou joelhos no chão, umbigo para dentro e bumbum para dentro. Fechado, galera? Encontrei seu espacinho no chão. Vamos começar em 10 segundos, hein? 10 segundos no relógio. Agora vamos ficar em isometria, paradinhos. 3, 2, 1. E foi. 30 segundos. Até tocar o relógio. Não se preocupa com o tempo, porque eu tô contando. Não desiste, hein? Mantenha aí, empurrando o chão. Umbigo para dentro o tempo inteiro, bumbum para dentro o tempo inteiro. Mantenha aí. Muito bom. 30 segundos já foram. Agora, o último exercício do nosso aquecimento vão ser 30 flexões plantares. Como assim? Você vai só movimentar os seus pés. Você está de pé, fica na ponta do pé e volta. Isso é um, dois, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, vamos fazer mais 20, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, mais 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 30. Muito bom, galera. Seguinte, o que eu quero que vocês façam agora é beba uma aguinha, dá uma respirada, que eu vou explicar como vai ser o nosso Metcon, a nossa parte de alta intensidade. E a partir de agora, nosso Metcon, nossa parte de alta intensidade, vai durar 12 minutos. É bem rápido, porém é bem intenso. A minha dica nesse momento é que você encontre um ritmo que você consiga manter o trabalho por 12 minutos seguidos. Porém, você vai ter 30 segundos de trabalho e 30 segundos de descanso, certo? Então você pode dar o máximo, fazer um ritmo mais forte
que você consiga trabalhar os 30 segundos com 30 segundos de descanso logo em seguida. Fechado? Nós vamos fazer um movimento a cada 30 segundos. Então vão ser 3 movimentos, 4 vezes, totalizando 12 minutos. Também nesse momento, não se preocupa com o tempo, porque nosso relógio já está ali pronto. Seguinte, o primeiro movimento que nós vamos fazer é o air squat, é um agachamento com peso corporal. A ideia aqui é que você mantenha os seus pés numa distância onde seus quadris caibam entre os seus pés e que você tem que pensar que você vai sentar numa cadeira. Você não senta na cadeira com os joelhos para frente, e sim com o quadril para trás. Pé inteiro no chão, pensa em 1, 2. 1, 2. 1, 2. Façam aí 5 agachamentos enquanto eu explico o próximo movimento. Fechado? Fez 5 agachamentos. O próximo movimento que a gente vai fazer é o sprawl, ou seja, como se fosse um meio burpee. Você vai colocar as mãos no chão, duas mãos no chão com as pernas afastadas, que fica mais fácil, perto para trás, volta de pé. Fechado? Mais uma vez, de frente agora. Mãos no chão, pés para trás e volta. Ponto importante a salientar aqui. Core ativo, não quero ver ninguém assim, ó. Isso vai dificultar a sua vida e vai cansar muito mais a sua lombar. Então, para que você não sinta nenhum tipo de dor na lombar, não sinta nenhum tipo de desconforto, core sempre travado. Mãos no chão, 1, 2 e volta de pé. Fechado? E nosso terceiro e último exercício, nós vamos fazer, aliás, façam alguns sprawls, façam 3 sprawls, que eu vou esperar aqui. Muito bom, deu tempo de fazer 3 sprawls, fechado. Seguinte, vamos fazer agora, nosso terceiro e último exercício é o skipping, ou uma corrida estacionária. Pensa que você vai usar o braço inverso da perna. Então, se você usa o braço direito, você leva a perna esquerda e vice-versa. Então, você vai correr no lugar. Cuidado para não elevar o joelho e o pé. Você leva o joelho e recolhe o pé para o seu quadril, certo? Se você costuma correr, isso vai ajudar na sua corrida. Então, braço inverso da perna e corrida estacionária. Fechado? 3 movimentos bem simples, agachamento do peso corporal, sprawl e corrida estacionária, skipping. Certo, galera? Vocês estão prontos? Eu estou pronto, estou empolgado para fazer esse treino e vai rolar, vai ser muito bom. Fechado? Tudo certo aí com vocês? Pegaram a aguinha de vocês? Lembrando que são 12 minutos, porém 30 segundos de trabalho por 30 de descanso. Certo? Alguma dúvida? Qualquer coisa, deixem nos comentários que sempre que eu puder eu vou dar uma olhada para sanar as dúvidas de vocês. Fechado, galera? Vocês estão prontos? Vou soltar o tempo, hein? 10 segundos para começar. Primeiro movimento, agachamento peso corporal. 4, 3, 2, 1 e foi! Máximo de agachamentos em 30 segundos. Vamos juntos, hein? Boa, já foi mais da metade do tempo. Boa. Descansa 30 segundos. Vamos para o segundo movimento sprawl. Mãos no chão, pés para trás e volta. Certo? Mãos no chão, pé para trás e volta. Mais 20 segundos de respiração aí. Controle a respiração de vocês. Percebam o corpo de vocês. Se mantém concentrado, hein? 10 segundos. Quatro, três, dois, um. Sprawl. Bom demais, descanse mais 30 segundos e vamos para o skipping, para a corrida estacionária.
Fechado? 20 segundos de descanso ainda, hein, galera? Cinco, quatro, três, dois, um, corrida, hein? Boa, mais 10 segundos. Muito bom. Vamos descansar 30 segundos e vamos voltar para o primeiro movimento. Lembram? Agachamento, peso corporal. Respira, essa intensidade é normal. Senão vão morrer, não vai dar nada. Relaxa, vai dar tudo certo. Confia no V, confia no V. 15 segundos. 10 segundos. Agachamento, hein? 3, 2, 1. Não para, hein, galera? Vamos junto nessa. Descansa 30 segundos. O segundo movimento é o sprawl, não esqueçam, respira aí. Puxa pro nariz, solta pela boca. 20 segundos de descanso. Segundos. Para, mãos no chão, pé para trás e recolhe as pernas depois. Core ativo sempre, não deixe o quadril descer. 2, 1. Muito bom, muito bom, sensacional. Vamos para o terceiro movimento, corrida estacionária, hein? Respirem, mantenha a frequência cardíaca bem aí. 20 segundos. É intenso, galera, não é fácil para ninguém, não. É difícil. 10 segundos. Rápido, forte, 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 forte. Braços, pernas alternados. Descansa. Galera, estou suando aqui. Seguinte, nós chegamos na metade do nosso workout, na metade do nosso Metcon. Faltam só 2 roundzinhos. Agora é só alegria, só treinar, só fazer força. Não desistam, não desistam. Vai sentir muito melhor no final do que no começo, eu garanto para vocês. Mais 10 segundinhos. 3, 2, 1, agachamento, hein? Muito bom. Segundo movimento, sprawl. Mãos no chão, pé para trás. Não esqueçam, hein?
Core ativo sempre. 20 segundos. Tá muito bom, galera. Sensacional. Sensacional. Dez segundos, hein? Três, dois, um. Sprawl. Bom, galera, 30 segundos de descanso para o nosso último movimento, corrida estacionária, skipping. 20 segundos. Muito bom, galera. Estou muito orgulhoso de vocês. Está rolando, está rolando. É a entrega que eu quero, é isso que eu quero, essa entrega. 10 segundos. Três, dois, um, skipping. Muito bom, meus lindos, é o último round, fechou esse, já era, chega, acabou, fechado? Vamos com tudo, agachamento, sprawl e skipping, para a última sequência, galera, 15 segundos ainda, hein? 10 segundos. 3, 2, 1, agachamento. Faltam duas parcelas de 30 segundos, galera. Duas apenas. Tá acabando. 20 segundos de descanso. Sprawl de novo, mão no chão e pé pra trás. 15 segundos de descanso, galera. Tá acabando, fica cada vez melhor. 10 segundos. 2, 1, sprawl. Meus lindos, é o último. Última sequência de 30 segundos. Tá acabando. É fechar esse, tomar um banho e ver o resto do seu dia. Trabalhar o resto do seu dia se tá de home office. Ficar em casa, relaxar um pouco. E se cuidar dessa quarentena é muito importante. 15 segundinhos. Aliás, 10 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Skipping. Agora tá tudo, galera. É o último, é o último. Metade do tempo. Opa! Galera, fim de treino,
Muito obrigado pela presença de todos vocês, por terem acompanhado esse treino. Sempre nós estamos aí nessa academia 24 horas do Rio Pro no YouTube, certo? Me sigam no Instagram, @maranhex. Sigam as redes sociais da Rio Pro. Vamos com tudo. O importante é não parar. O importante é se manter saudável e se manter conectado nesse momento. Se cuidem, vamos com tudo.